aqui vai ser nosso novo desafio de treino, hein? É? Nova pista teste. Pô, esses caras não param de tomar café, velho. Olha que tempo bonito pra andar, velho. Com esse, ó, aquele lá. Café. Os 40 tá na bala aqui pra andar, ó. Os caras ficam tomando café. Isso aí, ó. Vambora, mano. Né? Caramba, ó. Ô, Regis, qual que é a proposta, Regis? A proposta é o seguinte, eu tenho 4 quilos de carne em casa. Eu tomo 4 quilos. 6 quartos de cerveja. Só falta linguiça e o frango. Se quiser ir pra casa, vambora. Abandono isso aí, ó. Abandono isso aí, ó. Hoje. Falei, fala com o nosso piloto. O que você quer fazer hoje? Nosso piloto chefe. Vamos fazer uma trilhona monstro hoje. Vamos passar em tudo que é atoleiro. Aí! Fala pra esses caras aí. Se era atoleiro, nós estamos dentro. Isso aí, ó. Esse cara aí, ó. Isso é louco. Esse tá mais motivado do grupo. Vambora. Esse aqui então, olha só. Olha que tempo lindo. As menininhas tá ali, estão tudo limpinhas já. E galera do Bicho do Mato, hoje 19 de novembro, é d'água, estamos aqui com a filhinha no beijo, quase pra gente. Hoje vai ser top, vai ser provido animal. Entendo. Machuquei o dedinho. Thank you.
Reis, ô Reis. Dá a mão, dá a mão. Retaliação do Reis, que lá atrás o Vareta tentou jogar barro nele, só que eu acho que ele tava de quinta marcha, porque eu, não foi não. E aí o Reis já mandou barro. Aê, garoto! Chegando ali, tô vendendo. Vai que vai. Já tá funcionando agora. Não, espera aí, pô. Você vai te dar alguma coisa agora aqui, pera aí. Eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no use, 'cause you can't stop it from shining through. It's true, baby, let the light shine through. Pena que você não tá ouvindo o som aqui, ó. Cara, eu vou falar pra você. Moto não é tornado, é CR, cara. Ô, moto boa da porra, velho. Eu tô até vontade de voltar a fazer trilha com a moto dessa. Novembro, luta.
rapaziada. Deu uma cabeçudinha aqui. Faz parte. Faz parte.